Então, hoje a gente está aqui no Beco da Produção fazendo a entrega, uma das entregas do Fundo de Amparo, apoio às mulheres em situação de vulnerabilidade aqui no município, junto com parceiros e apoiadores, vem gentilmente doam, porque é somente assim que é possível a gente executar esse projeto. A gente chegar nas comunidades como a gente chega, tendo essa possibilidade de fazer esse auxílio, que não é só comida, mas que a urgência do dia é justamente essa, só é possível porque a gente tem parceiros potentes que nos auxiliam e que acreditam e confiam em todo esse projeto. Isso é parte do processo todo que é feito com muito amor, muito respeito e principalmente responsabilidade. Eu me chamo Bruna Seixas Ferreira, tenho 29 anos. Eu cheguei aqui faz um ano atrás e eu faço parte desse desafio jovem feminino que acolhe mulheres e crianças de rua. A gente faz. Hoje eu trabalho como cooperadora da obra, eu ajudo ativamente, né, com as irmãs que chegam. A todo instante chega mulheres, as dependentes químicas, as moradoras de rua, com crianças que necessitam de ajuda, né? E nós estamos aqui para ajudar, pedindo alimento, pedindo produto de higiene, de limpeza, porque nós não temos ajuda nenhuma do governo. É uma obra totalmente carente, independente. Então, vocês fizeram uma grande diferença nas nossas vidas hoje. É isso, vocês são como anjos para nós na Terra. Boa noite, pessoal. Aqui quem fala é a Jerusa, Jerusa Bittencourt. Estamos começando mais um programa Pretaria. Pretaria, tipo prata, porém preta, com uma convidada super especial, a Dayana Santos. E hoje a gente vai estar conversando um pouco sobre a pandemia, né, a pandemia que tem assolado a todo o nosso planeta, o nosso país, e especialmente sobre o tema do combate à fome e à miséria, mas do protagonismo das mulheres negras, e a Dayana, que tem desenvolvido aqui no nosso município em Porto Alegre um trabalho fundamental, que tem sido ativamente é protagonista no programa de combate à fome e à miséria, e enquanto mulher negra, ajudado as comunidades aqui, através do Fundo de Amparo, e mais do que isso, né, se colocado ao lado, estado presente, ajudando as mulheres, que infelizmente são as grandes vítimas do empobrecimento, e como a gente sabe, infelizmente, quem está no governo, nos três níveis, né, federal,
estadual e aqui em Porto Alegre também, a gente não pode negar isso, tem sido negligente em relação ao empobrecimento que a pandemia tem acarretado. A gente, então, hoje está muito feliz, Dai, de te receber aqui, poder estar divulgando esse trabalho que vocês estão desenvolvendo e convidar o pessoal a conhecer e a contribuir também. Bem-vinda, Dayana Santos, sanitarista, militante e ativista social. Que lindo. Oh, o prazer é todo meu em estar aqui contigo. Uma pessoa que eu admiro muito e amei quando tu falou, tipo, prata, porém preta. Eu falo, é isso, e reluz como ouro. Ah, porque de fato isso. Eu fiquei muito feliz com esse convite. Principalmente pela possibilidade da gente estar se encontrando, mesmo que virtualmente, nesse período em que os afetos eles fazem tanta diferença para fortalecer a gente nessa caminhada, né? Então, eu fico muito, muito feliz e muito grata por esse encontro, e principalmente pela possibilidade de estar aqui trocando um pouco, falando um pouco desse projeto, que é um projeto que tem sido muito grato e muito caro, assim, ó, tanto para mim. Eu fico à frente desse coletivo, que é um coletivo de mulheres, mas somos muitas, assim. Eu acabo vindo sempre como a cara do fundo para falar sobre essas questões, inclusive para divulgar, mas não somos muitas, em muitos pontos na cidade, assim. Então, também fico muito feliz em estar aqui à frente de mulheres que fazem um trabalho tão lindo e que têm se dedicado tanto, justamente pensando nesse cuidado à saúde, num momento tão crítico, tão duro, e tu trouxeste muito bem essa relação do poder público nesses espaços, que é uma relação já de um certo descaso, a longa data, né, Jerusa? Que isso vem agora, sim, evidenciado, assim, mas é um trabalho que a gente tem construído a muitas mãos e com muito carinho. Eu sempre falo que é feito com muito respeito e muita responsabilidade. Então, desde já, agradeço essa possibilidade de estar aqui contigo, que eu admiro, sigo, e é, para mim, assim, uma parceira aqui do ombro a ombro. Eu sempre falo que não adianta a gente ficar colocando as hashtags por aí, né? O nosso por nós, ele se dá na prática. E essa prática do dia a dia, em que a gente se coloca à disposição para essa transformação que a gente acredita, né, Preta? Então é isso, fico aqui feliz em estar compondo contigo. Bora! Eu acho muito importante, Dayana, que a gente, na verdade, teve a oportunidade de se constituir e de ocupar espaços e usar esses espaços, eu acho fundamental dizer isso para as pessoas, né? De usar esses espaços onde a gente se constitui para fazer a nossa militância no nosso dia a dia. A Ana Vidal está dando boa noite para nós, a Vera Rosa também, não posso deixar de dar oi para elas, que também são militantes, nossas parceiras de luta. Eu faço questão de dizer isso, porque assim como eu, tu também, a gente é cria da universidade pública, e mais do que isso, assim, em alguns momentos a gente pode se sentir a exceção à regra por ter, eu reforço isso, assim, se constituído em algum momento, né, militante do SUS, e aí quando eu olho para ti e digo isso com muito orgulho, a Dai é uma sanitarista, né, eu tava conversando com a prof. Aline, né, ai, vocês vão estar juntos, eu acho isso muito bacana, e usar esse conhecimento, e eu tenho muito orgulho de dizer isso, eu estou aqui com uma mulher negra, né, e gostaria que tu falasse sobre isso, sanitarista, militante do SUS, que está à frente de um programa de combate à miséria e empobrecimento das mulheres negras, né, que se constitui alguém que traz o seu conhecimento para a sua militância. Isso não é pouca coisa. Isso representa muito naquilo que a gente se constitui. Então, eu gostaria que falasse, iniciamos a nossa fala, né, partindo, dá o pontapé inicial a partir disso, né? O que que isso representa, né? Fundamental, Jerusa, isso é fundamental. Porque quando eu inicio esse processo de construção, no fundo, é justamente por ver, ao longo de toda essa trajetória, tanto acadêmica, mas também da militância, da vivência, né? Porque é o que fala da gente, é o que nos constrói, o que nos constitui enquanto ativista, mas também enquanto profissional, principalmente quando a gente tem contato com o SUS. Aí, toda essa ideia dessa construção do projeto, ela vem pensada e pautando saúde, pensando saúde, mas saúde
ampliando esse horizonte, pensando saúde nesse contexto mais amplo, pensando saúde como o que a gente precisa, de fato, trazer para esse debate, pensando saúde como a comida na mesa, pensando saúde como a dignidade restabelecida por questões que são, por vezes, ignoradas, não simplesmente trazendo, e não que seja simples, mas não falando somente do vírus, porque não existe a possibilidade da gente estar trabalhando uma perspectiva de cuidado em espaços que são tão negligenciados, como tu trouxeste muito bem no início. Então, eu falar da construção desse fundo, da construção desse projeto, é falar da minha trajetória, é falar da minha militância, é falar de mim. Basicamente, é isso. Por quê? Porque eu moro numa comunidade, eu já vivencio muito disso no dia a dia, e, claro, a universidade faz isso com a gente, né? Nos dá o benefício da crítica para que a gente possa questionar algumas coisas e também estar trabalhando com os nossos pares, com as pessoas que estão mais perto, esses porquês, tipo, isso não está correto, mas por que a gente naturaliza? Vamos transformar isso em algo que seja propositivo? Então, de que maneira? Vamos organizar um projeto. E quando a gente se une em coletivo, e eu falo isso assim muito feliz, e tu falou da Ana e falou da Vera, que estão aí, que são mulheres que me inspiram muito, são pretas que eu sigo, e sigo ferrenhamente, porque são pessoas que vêm abrindo o caminho para a gente. A Ana na saúde, a Vera vem com uma militância de tanto tempo, sabe? E uma militância tão carinhosa, uma militância de afeto, que eu acho que é isso que faz com que a gente tenha a diferença. Mas então, trazendo essa ideia da construção mesmo em si, do porquê, é pensar pautando saúde. Primeiro de tudo é isso. Pensamos nessa relação da saúde. Isso me atravessa tanto, visceralmente, eu fico tocada. Por quê? Porque eu estou falando do mínimo de dignidade, minha preta. Estou falando de comida no prato. Não tem como a gente ficar pautando cuidado em saúde se as pessoas não estão se alimentando. Essa foi a nossa ideia inicial. A gente pensar em como chegar até essas mulheres, e aí é um perfil que é bem definido, porque são... A gente buscou atender mulheres que, nesse momento da pandemia, principalmente, estão com os filhos em casa, não conseguem dar conta sozinha de toda essa estrutura, porque a creche fechada, serviço de convivência, as escolas também fechadas, e elas precisam desse suporte. A gente sabe como sobrecarrega. E uma coisa interessante que eu acho que é importante de trazer aqui, por isso que eu sempre vou atrelar isso ao cuidado em saúde, é que são pessoas que sempre estiveram ali, no limite, mas muitas delas nos relatam que nunca faltou. Por quê? São profissionais diaristas, são profissionais domésticas, são profissionais recicladoras que ainda conseguiam, mesmo que pouco ou no limite, colocar a comida na mesa. A partir do momento em que a pandemia ela faz com que as pessoas elas tenham que se retirar desses postos de trabalho, o que vem acontecer é a falta, começa a faltar. Então, a gente pensando nessa estrutura de como subsidiar, como organizar o mínimo, pensou no fundo. E aí a gente chega e conhece um universo todo de descaso, de total negligência, mas principalmente de um processo de empobrecimento que já estava ali. Que a pandemia e esse processo todo de distanciamento social venha mostrar, venha revelar, na verdade ele venha evidenciar. Quando a gente começa a se aproximar dessas comunidades, dessas mulheres, a gente vê uma outra realidade que, por vezes, é mascarada e onde o poder público ele se anula por completo, e falo isso sem medo algum, porque é justamente isso que a gente tem verificado, e não só em uma comunidade, isso não é o perfil de uma comunidade. Nós atendemos mulheres, em grande maioria, as mulheres negras, que está sempre oscilando, toda vez que a gente vê esses dados, oscilando entre 75% e 80% das mulheres negras. Então, uma grande maioria esmagadora de mulheres negras que são atendidas pelo fundo, com uma média de filho de 3 filhos, renda mínima, renda média, não é mínima, renda média entre 500 e 600 reais, o que é um absurdo tu pensar que uma mulher ela vá sobreviver, ela vá conseguir dar conta da casa, para ver a casa com um valor desse que não chega a um salário mínimo, e com baixa escolaridade. Por que eu trago isso? Porque eu acho que esse é um perfil bem definido dessa construção das mulheres, uma relação de gênero, né? Que a gente precisa debater. Por que essas mulheres negras com baixa escolaridade, que têm filhos muito cedo, estão sozinhas, sem companheiros, tocando a vida com esses filhos? Eu acho que isso fala muito de um contexto social e de uma construção que também é cultural, que a gente precisa trabalhar para além do fundo. Vou retomando as atividades aqui, porque daí eu vou
indo, e tu tem que me cortar, Jerusa, por favor, faça isso. Vai me orientando, porque senão eu vou falando também e não paro. Mas para pensar em como a gente iria fazer esses atendimentos, no primeiro momento a nossa ideia era alcançar 100 mulheres, com 100 cestas básicas, pensando, é claro, em produto de higiene e limpeza, pensando nos absorventes, pensando no mínimo assim, para dar conta durante um mês para essas 100 mulheres. Felizmente, a gente já, nós, essa era a primeira etapa, nós já estamos na quarta etapa, muita coisa de lá para cá aconteceu, muitas parcerias se somaram a nós, a gente tem em torno, agora já são mais de 2 mil mulheres atendidas, 2 mil famílias, na verdade, né, atendidas, porque a gente sempre faz esse cadastro em nome das mulheres. E uma coisa que eu acho que é interessante, que foi se construindo ao longo do caminho no projeto, foi justamente isso, esse pensamento em torno das relações entre a classe, o gênero, a raça, mas também pensando em direitos e deveres. A gente compreendeu que chegar ali simplesmente para entregar comida é importante, mas a comida é a urgência, é o que está precisando no dia. A gente observou uma necessidade muito grande de estar trazendo outras questões e de estar trabalhando de uma outra forma, sabe? Porque se essa pobreza, se esse empobrecimento, se essa relação de desestrutura ela está ali, se as pessoas sequer conseguem questionar esses lugares, porque elas não têm a compreensão que estão sofrendo essas violências, e são violências, né, que estão enraizadas, naturalizadas nesses espaços, cabe a nós também. E aí é que entra a Dayana, mulher negra, lésbica, ativista, sanitarista, educadora social. Aí é que entra a Dayana, que mora na comunidade, que observa isso cotidianamente no espaço onde vive, entra esta figura pensando, peraí, vamos construir então de uma outra forma, vamos humanizar esse processo, vamos nos aproximar, e aproximar, claro, no sentido de compreender melhor, para dar conta de cada uma das comunidades com respeito àquela especificidade do lugar, ouvindo e levando essas demandas para outros espaços, mas principalmente trabalhando na perspectiva de construir algo que não vai ser momentâneo, que isso possa ser pensado a longo prazo. Porque é isso que se observa, chegar e deixar a comida é importante, mas não é só. A gente observa justamente isso em todos os lugares que a gente vai, Jerusa, todos, absolutamente todos. É um descaso tão grande, e até é bom agora, falando da Ana aqui, já vou até trazer isso, só a saúde chega nesses espaços. Por vezes, inclusive, os serviços da assistência social do município não chegam até lá, não conseguem dar conta. São lugares, em grande maioria, onde a gente vai, são as ocupações, que, teoricamente, são vistas como irregulares, né? Porque as pessoas não conseguem, não tem CEP, então não conseguem registrar muita coisa em nome do lugar onde habitam. Logo, não conseguem chamar os serviços lá. E a saúde tem que dar conta. E isso não sou eu quem estou falando, é relato de quem mora nesses espaços. Então, é uma série de coisas que vai se atravessando e vai construindo em mim essa necessidade também de reavaliar constantemente com as meninas do coletivo a forma de chegar, a forma de pensar em cada um desses espaços, mas principalmente tendo essa escuta, que é uma escuta muito atenta mesmo, e muito afetuosa, porque as pessoas precisam disso. Parece que a gente... E parece não, é uma troca que para mim tem sido muito válida. E é importantíssima, assim, Ana, porque essas pessoas elas estão desprovidas de um cuidado. E quando eu falo de um cuidado, não é neste momento, eu falo isso a longo prazo. E ter essa possibilidade de construir, de colocar, na verdade, ali, essa possibilidade delas questionarem e criarem esse pensamento crítico, reflexivo, para nós é um ganho. E falo isso, vou falar isso bem particularmente, assim, para mim isso é importante, porque eu acho que, de fato, a gente só consegue fazer a construção de um novo momento, como vai ser esse pós-pandemia, a gente já não retorna mais para o que se tinha, né? Se a gente pautar para essas mulheres, se a gente pautar para essas pessoas que vivem nessas condições, o protagonismo real. E o protagonismo real só vai se dar quando tu tem conhecimento, quando tu sabe quem tu é e o lugar que tu ocupa, logo tu consegue questionar para poder avançar, né? Então, acho que começamos por aí. Isso que eu queria te perguntar, tu citou a questão que hoje, a questão dos equipamentos que tem os serviços de saúde, em alguma medida tem alguns serviços sociais, né?
Mas a gente não tem outros equipamentos de seguridade social nestes locais, especialmente porque são principalmente ocupações, né? Então, assim, em relação à própria justiça, em relação a acesso a outros direitos humanos, a gente não tem nada. Hoje, o fundo, ele se caracterizaria como uma ONG, ou ele se caracterizaria como? Ele se caracterizaria como uma participação da sociedade civil organizada, certo? Ele não tem caráter ligado ao ente público. Ele não é governamental. Não, nada. Não. Nós somos uma organização da sociedade civil. Mulheres que se organizaram para pensar cuidado mulher para outras mulheres nesse período. É justamente isso. Eu vou te dizer que quando eu recebi até no WhatsApp do mestrado até foi, que a gente recebeu ali o cartezinho com o teu nome... Logo em seguida, já entrei para tentar contribuir logo ali, porque a gente se empolga, né, com esse tipo de ação. Até me deu a entender que era uma coisa, assim, pública. Daí, depois, quando eu entrei, deu, não, isso aqui não tem nada a ver com a prefeitura, né? Que até me espanta, assim, né? Tipo, ah, uma coisa, né, vindo daquele lado ali. Até... A gente até se espanta, né? É bizarro dizer isso, mas a gente até se espanta. E tem mais uma questão, né? Logo que saiu assim, a divulgação do que era a pandemia, do que era a doença, a gente discutia. Eu faço parte do MNU, faço parte do movimento feminista da Marcha Mundial das Mulheres, e a gente discutia nesses dois espaços, especialmente, né? Nos grupos, o pessoal discutia, né? Ah, tem que fazer isolamento social, tem que fazer isolamento social. E a gente falava, gente, como é que as pessoas vão fazer isolamento social? E uma coisa é, assim, quem tem renda, quem tem o salário garantido, né? Como é que tu manda quem é diarista, quem é trabalhador informal, especialmente aqui no Brasil, que a gente destruiu com a legislação trabalhista, que a gente transformou o trabalho informal na regra geral para todo mundo, né? Como é que tu manda as pessoas fazer isolamento social, né? Então, assim, tinha que garantir a renda mínima, né? Então, assim, o governo pega... no primeiro momento, o Bolsonaro, ele tenta emplacar que todo mundo deveria ficar em casa e, inclusive, tenta demitir as pessoas que tinham trabalho formal, né? Não sei se vocês se lembram ali que ele tenta demitir todo mundo, aí meio que dá um rebuliço, ele recua e emplaca os 200 pila, né? Aí também dá um rebuliço, e aí ele, meio que a contragosto, manda, pega e... Ah, não, então já que vocês vão dar 500, eu dou 600, né? É porque tudo pro Bolsonaro é grenal. Ele sempre quer disputa, é uma coisa assim, meia doentia da parte dele, mas enfim. E aí a gente discutia, o que são 600 reais? Tinha que ser uma renda, no mínimo um salário mínimo para as famílias. Aí pensando realmente assim, ó, para a pessoa... conseguir comprar comida, que é o que tu vinha dizendo ali, que vocês estão tentando ajudar o pessoal, pelo menos, ter o feijão no prato, assim, né? E isso é muito difícil tu garantir isolamento social. E, Dai, eu tenho levantado a bandeira que enquanto não garantir o isolamento social real e comida na mesa, porque eu defendo isolamento social com comida na mesa. Eu não sou maluca de mandar as pessoas ficar em casa sem tu garantir o feijão, o arroz no prato das pessoas, né? Porque é uma grande contradição tu dizer, fica em casa, mas passa fome, né? E tem uma outra coisa importante. Para mim, o que o Mandetta fez, e eu digo com todas as letras, foi um golpe mandar as pessoas usarem máscara de pano, gente. Daí eu tô falando como enfermeira, tá? Como alguém da saúde, que ninguém diz que máscara de pano protege de fato, entendeu? Nenhuma... Inclusive, ele, na fala dele lá atrás, quando ele mandou as pessoas usarem, ele mesmo falou que a máscara de pano era para as pessoas irem na esquina comprar pão e voltar para casa. Os trabalhadores estão usando máscara de pano para ir de ônibus trabalhar, né? Eu faço uma pergunta aqui para quem está ouvindo a gente em casa. As pessoas saem de casa com 5, 6 máscaras para trocar durante o dia?
Ninguém faz isso, Dayana. Ninguém faz isso. As pessoas botam uma máscara na cara e passam o dia com a mesma máscara. Entende? Então, assim, o trabalhador e a trabalhadora estão desprotegidos. Infelizmente, quando ele. Trabalhador e trabalhador humilde, né? Quando eles saem para trabalhar, eles estão se contaminando, estão morrendo. Então, assim, foi um golpe que o Bolsonaro deu na população brasileira, né? Tem quase 50 mil mortos, né? Então, assim, a questão da renda mínima, a gente perdeu de fazer a disputa com eles, né? E o que vocês estão garantindo enquanto sociedade civil, a gente, na verdade, deveria estar cobrando deles, porque dinheiro tem. Como é que eles distribuíram trilhões para salvar os bancos de quebrar? Né? Quais são as prioridades, né? Definitivamente é isso. A gente sempre pensa assim. Eu fico, toda vez que fico circulando assim pelos lugares, eu fico observando muito isso também, a maneira como as pessoas utilizam esses equipamentos, seja máscara, seja álcool gel. Sempre falo isso porque é chovendo molhado, mas é necessário, porque é isso que tu fala, a gente tem que cobrar de quem realmente precisa ouvir isso. Não tem o mínimo da estrutura do saneamento básico, não tem o mínimo da estrutura de moradia, não tem o mínimo da estrutura de nada, absolutamente nada. As pessoas estão à mercê, sabe, da própria sorte. O trabalhador que tem trabalhar, ele está saindo porque definitivamente ele precisa garantir duas coisas: o trabalho e o sustento. Porque ainda tem isso, tem essa relação perversa, que é uma relação perversa com o empregador, que por vezes não compreende também a necessidade desse cuidado. Eu fico o tempo, e quando tu fala dessa polarização, né, parece que a gente está vivendo constantemente nessa relação de polarização. Ou tu é a favor, ou tu é contra, ou tu faz, ou tu não faz. Não, e não é. Definitivamente a gente tem que estar levantando o tempo todo elementos de compreensão de toda essa conjuntura. Tem que ter essa compreensão para daí sim a gente se posicionar, mas com base no conhecimento. E, infelizmente, a gente falando nesse período da pandemia, não está conseguindo fazer isso. Um bom exemplo é a subnotificação dos dados. Um bom exemplo é a gente falar sobre isso. Um país onde a gente tem 40 mil mortos, tendo a possibilidade de ser 5 vezes, 6 vezes mais que isso, como já tem, já está sendo visto por estudos, as pessoas estão sendo incitadas a saírem para as ruas. Eu compreendo essa a necessidade do sair para trabalhar, eu compreendo essa necessidade do manter o trabalho, até porque o governo fez esse 70-30, e tem muita gente que está relatando para a gente que não recebeu 70 até hoje, que está dois, entrando para o terceiro mês e não recebeu. Tem gente que precisa e precisa muito desse auxílio emergencial e sequer conseguiu fazer o cadastro, ou quando fez ainda continua em análise. E daí eu te pergunto, tu acha que os militares que receberam isso, a boa parte da classe média alta, como a gente viu, gente inclusive fora do país, que denunciou o recebimento desse auxílio, necessitava disso? Nem enquanto isso a gente vê a população em situação de rua, mais vulneráveis, a gente vê as mulheres nas comunidades saindo para fazer faxina a R$ 100, R$ 80, como a gente ouve muitos relatos, e não estou dizendo, fazendo juízo de valor, estou falando da realidade mesmo, as pessoas se Sim. colocando em risco e voltando para suas casas. E uma coisa que eu preciso falar, as pessoas que trabalham na reciclagem, e eu falo isso porque eu acho que quem está em casa nos ouvindo agora, por favor, se utilizem do mínimo de respeito com esses indivíduos que reciclam lixo para sobreviver, separem de forma adequada, separem de forma adequada. Descartem aquilo que não pode ser tocado por conta da contaminação bem distante, porque a maioria deles não tem máscara, a maioria não trabalha com luva, a maioria está ali se expondo e ainda correndo o risco de se contaminar e levar isso para a família, para a comunidade onde mora. E se chegar nessa comunidade, como a gente está vendo que já está chegando, isso vai ser devastador, porque lá já não entra a possibilidade do cuidado anterior a essa pandemia, tu imagina no momento de pandemia. E daí a gente vai falando e imbricando as coisas, porque tudo faz parte do todo, né, Jerusa? Porque se a gente está falando de uma subnotificação, a gente está falando de testes que não estão sendo feitos. E daí vamos falar, então, aonde são feitos esses testes? Num espaço muito pequeno, privilegiado, que é esse que tu fala, e que não vai jamais notificar uma pessoa que chega da periferia, principalmente se ela é classe média baixa, classe baixa, na verdade, né? As pessoas mais pobres. E se já estamos passando por este caos de sobrecarregar um sistema público, um sistema único de saúde, que nem sempre é valorizado, mas que nesse momento é quem dá conta. Então, a gente está vivendo, é assim, ó, um caos
onde todas as coisas elas precisam ser avaliadas, e acho que cabe a gente, que tem um pouco mais de conhecimento, tanto do Sistema Único, quanto de outras relações, assim, também fazer esse papel, sabe? Eu acho que agora cabe a nós esse papel. Eu sempre afirmo que nós somos uma organização da sociedade civil para todas as pessoas, em todos os lugares onde a gente vai, porque, por vezes, inclusive por conta do nosso discurso de questionar tudo e de orientar e de fazer esse movimento de estar entrando nos lugares mais distantes, as pessoas pensam que a gente está associada aos serviços. Eu não desqualifico o serviço. Eu acho que os serviços eles são importantes. Eu me preocupo com o poder público, que também faz esse movimento de desqualificar os serviços, precarizar os profissionais, e aí coloco diretamente saúde, assistência e educação. Por quê? Porque é o tripé que deveria estar dando conta minimamente até no período anterior e deveria ser valorizado e muito bem orientado a estar colaborando efetivamente nesse momento para que essas pessoas mais empobrecidas, nesses espaços mais distantes, agora estivessem protegidas e não estão. Então, quando trago todo esse contingente que é gigantesco, de coisas, parece que a gente está falando até de coisas que são desconexas, a gente está falando de saúde. Não é. Tá falando de uma produção de cuidado e a gente está falando da necessidade que está ausente, que não é pautada e que jamais vai ser colocada como prioridade, porque em grande maioria, e aí acho que entra um determinante que é importantíssimo, o determinante, o racismo como determinante social em saúde. Porque são pessoas negras que moram nas comunidades e que são pobres. Se elas não são dignas de um CEP para sequer conseguir minimamente organizar coisas da vida pessoal, tu imagina no cuidado. Como é que isso fica? Então, trabalhar essencialmente determinantes sociais e saúde, pautando racismo, porque sim, é uma maioria negra. E trago isso porque nesses tempos que a gente vive, para além da pandemia, para além do descaso, desse descuido, desse empobrecimento, de toda essa desordem, que me parece, em certo ponto, programada, porque quando tu pauta cuidado para uns e não para outros, tu tem sim essa possibilidade, né? A gente tem sim essa possibilidade de pensar que é programada. E tem ainda toda essa perversidade das mortes violentas que estão vindo à tona e de colocar as pessoas nesse fronte. Quando falo pessoas, falo da gente, pessoas negras, com essas mobilizações de vai para a rua, de não vai para a rua, de vamos lá contra o Bolsonaro, não vamos contra o Bolsonaro, vamos lá para vidas negras importam. Eu quero falar sempre de vidas negras, eu quero falar sempre da importância dessas vidas negras, mas eu preciso que elas estejam vivas, a gente precisa estar viva para poder falar sobre isso. É verdade. Trabalhar nessa perspectiva de construir este momento com o mínimo de respeito e dignidade é, primeiramente, dar acesso para essas pessoas da informação. Elas precisam saber o que está acontecendo. Nós precisamos saber o que está acontecendo, porque o próprio Ministério da Saúde, que esconde os dados, que retira a realidade de diante dos nossos olhos, que, na minha cabeça, o que, que acontece? Estão manipulando. Se não quer que a gente saiba o que está acontecendo, está manipulando. E pode estar manipulando em prol do comércio, pode estar manipulando de várias formas, para vários interesses que jamais estão falando da gente como cuidado. Então, a gente precisa repassar para essas pessoas, a gente precisa colocar como prioritária a informação, uma informação real, uma informação de qualidade, com uma linguagem que os nossos entendam, nas comunidades entendam. Não adianta a gente vir de uma forma muito técnica, muito aprofundada, não faz conta de alcançar. Porque daí as pessoas falam, uma coisa bem simples, mas tem a máscara. A gente está falando o tempo todo, está na TV, está isso, as pessoas estão falando, usa máscara, usa máscara. Daí tem gente com a máscara no queixo, tem gente com a máscara pendurada. Fala, a máscara suja, que é isso que tu fala. Várias coisas, a máscara tem sido... É mais do que isso. Eu acho que a gente precisa trabalhar de uma perspectiva de construção de uma base que está abandonada há muito tempo. Uma base que não tem informação. Que é a base, a gente pode falar da educação e saúde, a gente pode falar da educação e saúde, da educação na atenção básica, que é uma atenção básica que já está precarizada, que não vai conseguir dar conta da educação e saúde, porque por si só já está tão sobrecarregada com outras coisas e tentando se manter o mínimo, né, de atendimento, que não vai dar conta disso. Então, é tudo assim, tem muita coisa. Então, a informação para mim é importante. Para além da informação, acho que a gente tem que criar esse pensamento crítico para que as pessoas elas possam questionar, porque esse é o real do protagonismo. Que a gente vai até lá, atende, leva comida, leva máscara, leva absorvente, leva o produto de higiene, da limpeza para casa, explica, mas
quem está fazendo isso não é só o Fundo, Jerusa, tem outras organizações também, mas sempre a organização da sociedade civil. E quando não é da organização civil, também se atentem a isso, porque é uma época eleitoral e tem gente querendo se promover em cima da miséria, da pobreza, e da pobreza que eles mesmos estão fomentando. Então, se atentem a isso. E isso é nos nossos bairros, isso nas nossas comunidades, isso com o nosso povo. Então, produz esta violência, produz esta miséria, produz todo esse processo que, para mim, é perverso. Eu não consigo imaginar uma outra palavra. Não para esse horário. E daí, depois, quer vender solução num período que a gente entende muito bem. E retomo lá onde eu estava falando do racismo, porque em territórios que, para mim, são em territórios que são negros, para mim isso é, sim, uma forma de estar dando a voz e a vez para um genocídio deflagrado com os nossos. É não pensar o cuidado com a gente. Então, quando a gente chega, e sempre me atravessa muito, me sensibiliza essas mobilizações que a gente tem feito nessas comunidades, de tu olhar as crianças negras abandonadas, de tu olhar essas mulheres negras que estão desesperançosas. E isso é uma responsabilidade do poder público. Isso é uma responsabilidade da sociedade. Não adianta a gente ficar pautando agora, neste momento, a importância das hashtags do racismo. Acho sim que a gente tem que fazer alguma mobilização, acredito, acho sim, mas é para além disso, porque isso está aí desde sempre. A gente já tem campanhas que falam disso há muito tempo. Nosso povo já vem morrendo, e quando não vem morrendo com essa morte direta, de nos estraçalharem, como fazem, eles vão matando os nossos sonhos, vão matando as nossas possibilidades, vão matando o que a gente tem de potencial para avançar esses processos todos. Então, acho que a gente precisa se atentar muito a isso, sabe? Para também não ficar reproduzindo aquilo que a gente acha que combate. É importantíssimo que a gente fique muito atenta a essas questões, principalmente num ano que é como este, que está tudo imbricado, sabe? É a pandemia, é a violência, são essas questões raciais, enfim. É o momento econômico, é esse presidente, a gente tem muitas coisas assim. Acho que é isso. Eu acho que tu trouxe muitos elementos importantes, né? A questão eleitoral, agora no final, tu disse muita coisa. Muitas pessoas que contribuem durante esses anos anteriores, né, para o empobrecimento da população, agora, infelizmente, né, se utilizam disso para posar de pai bondoso, né? Mas, ao mesmo tempo, é a sociedade civil, na maior parte das vezes, que se posiciona para ajudar. Eu estou ali no modelo, no posto de saúde modelo, e a gente, faz poucos meses que eu estou ali, e a gente agora está numa parceria bem interessante com a ONG Misturaí, que tu deve ter ouvido falar já, e é a sociedade civil, sabe? Então, assim, é muito interessante. O modelo é um posto de saúde, a gente não vai fazer a ação que o Misturaí faz, por óbvio, né? Mas é interessante, assim, a gente ver o movimento que as pessoas fazem, sabe? É aquilo que eu te disse, quando eu vi no primeiro momento o kart do fundo, interessante, mas aí tu olha com atenção, não tem nada a ver com o poder público, né? São as mulheres negras, né? Então, assim, por isso que eu fiz questão de te fazer a pergunta. Quem são os protagonistas desse processo, né? Para reafirmar que são as mulheres, negras, né? E que infelizmente, essa falta do Estado, essa falta, que nem tu bem colocou, se as coisas não tivessem essa ausência, a gente não precisaria estar passando por essa miséria, por essa tristeza que é, essa crueldade que é as pessoas não terem o pão na mesa e precisar dessa mobilização e precisar desse movimento todo a gente precisa do isolamento social. E, ao mesmo tempo, a gente não consegue garantir o isolamento social porque as pessoas não têm que comer, né? Então, assim, a gente precisa organizar as pessoas. Quando tu fala em educação e saúde, eu acho muito, muito interessante, né? Tu fala da atenção básica, né? Eu adoro, amo atenção básica. Sou defensora do SUS e, realmente,
Tem tanta coisa, tem tanta tarefa que a gente deveria estar dando conta, né? E a gente não consegue vencer as nossas pernas dentro do serviço de saúde. E essas coisas que seriam tão fundamentais, né, da gente conseguir dar conta do nosso dia a dia, né? A gente está no meio de uma pandemia e aí a gente não consegue entrar dentro da comunidade para conseguir ajudar as pessoas. Daí, falando de coisas básicas, a gente está falando do uso de uma máscara, a gente está falando da lavagem de mãos. Mas daí eu me dou conta. Mas, cara, eles têm água encanada, eles têm esgoto encanado, sabe? Daí tu começa a fazer. Bom, se eles estão numa ocupação, eu já começo a ter outros problemas, Exato. né? De saneamento básico, de ausência de saneamento básico, né? Então a gente já está falando de problema de falta de moradia adequada. A gente já começa a desencadear outras questões que, na verdade, assim, infelizmente, no nosso país, o nosso dilema não é falta de recurso público, né? O nosso dilema aqui no Brasil, o Brasil é um dos países mais ricos do mundo. Isso já foi constatado milhares de vezes, né? Então a gente, assim, quem gerencia esse país opta, né, em colocar o recurso público em tudo que é outras coisas, menos na defesa dos direitos humanos da população. E quando eu falo em direitos humanos, tu ter um teto, gente, é direito humano. Tu ter água encanada na tua casa, ter água potável na tua casa, é direitos humanos. Ter comida na tua mesa é direitos humanos, sabe? Então, assim, quando tu fala da população em situação de rua, a gente está falando de um absurdo. Ninguém deveria estar nesse frio em situação de rua, sendo que, daí eu vou falar da minha realidade hoje ali no modelo, a gente tem um monte de prédio público ali, tá? E tem gente morando na porta do prédio público. Morando na porta do prédio público fechado, abandonado, passando frio. Para mim, isso é um absurdo dos absurdos. Sabe que nem aquela frase, né? O cúmulo, né? O cúmulo do cúmulo, né? O absurdo do absurdo. Então, assim, é nesse contexto que a gente está enfrentando a pandemia. Então, não é um problema da pandemia. A pandemia só exacerba os problemas que a gente já tinha. Então, vocês se colocam nesse contexto para amenizar, né, para suavizar as nossas tragédias do nosso dia a dia, e por isso que eu achei tão fundamental te trazer aqui para te contar o que vocês estão fazendo, para divulgar onde é que as pessoas acessam para ajudar, né? Eu até recompartilhei no meu story lá no Instagram o acesso para as pessoas poderem achar a vaquinha de vocês. Então, as pessoas podem achar a vaquinha de vocês, depositar a grana lá, porque a gente sabe que é um negócio sério, que a grana vai ser direcionada. O Alan colocou no início, depois essa live vai ficar disponível, então o pessoal vai poder ver que é um negócio sério. Antes a Daya falou, são mais de 2.000 famílias, né, de pessoas que realmente precisam. Né? Não é um negócio assim que está indo para o ralo. Não, são pessoas que realmente precisam. Precisa. Então é um negócio sério. Se o Estado não está dando conta, a sociedade civil está se organizando, as mulheres negras estão se mobilizando, Isso. e a Dayana Santos, sanitarista, né, minha amiga, que eu tenho orgulho de dizer, mulher negra, está vindo aqui representar esse coletivo de pessoas, de mulheres, né, e estão se mobilizando. Para que pelo menos essa parcela, né, essas pessoas não venham passar fome durante essa pandemia. Isso é tão lindo de dizer, né? Pensar o cuidado dos nossos, pensar que definitivamente a gente não vai avançar enquanto sociedade se a gente não tiver esse olhar sensível. E sempre falo isso, Jesus, porque uma das coisas que tu trouxe bem no início, assim, a gente é cria de uma universidade pública e somos ainda algumas poucas exceções, né, diante de um contexto tão grande. Enquanto tu falava isso, eu me lembrei de duas coisas importantes. Primeiro, que
a Fundação Palmares, o presidente agora está questionando as cotas, né? As cotas raciais, eu não sei se tu chegaste a ver, está questionando, diz que até 2022 vai ter que rever isso, é, como, enfim, como tudo que ele faz, né, que anda na contramão dessa construção, é, é isso. E uma outra coisa é justamente assim, a partir do momento em que a gente, e falo não só a gente, nós, enquanto pessoas negras, falo nós, enquanto pessoas formadas nas universidades públicas, eu acho que a gente tem um dever, que é um dever social, moral, de contribuir após essa formação, com a sociedade, para que ela venha a avançar, sabe? Com o nosso saber, com o nosso conhecimento. Porque se essa sociedade ela paga os nossos estudos, se é ela quem nos dá a possibilidade de estar aí formados e tocando a vida, qualificando esses processos, né, e as narrativas, mas principalmente a prática, é uma obrigação nossa de fazer algo para melhorar esses espaços, principalmente para aqueles que sequer têm a possibilidade de questionar e nem se compreendem, por vezes, nesses lugares de desfavorecimento. Então, para mim, é muito mais do que uma ação. É uma responsabilidade social. Isso é responsabilidade social. Porque, definitivamente, a gente poderia pensar de outras formas, com um certo distanciamento. Porque, quando fala de distanciamento social, eu já penso, todas as vezes que eu chego nas comunidades, todas as pessoas que a gente atende, em grande maioria, tu já olha, elas já estão distanciadas socialmente há muito tempo. É por isso que estão desta forma. O distanciamento ali tem uma outra conotação, sabe? A gente compreende de outra forma. Então, é essencial que a gente pense e repense essas práticas e repense o que a gente tem feito para além da pandemia, para depois disso, porque a gente vai precisar se manter muito firme para essa reconstrução. Porque se chegou nesta fase, com esse empobrecimento dessa forma, e a gente não tem ideia de dados reais, a gente não sabe dessa contaminação, a gente não faz ideia de onde pode chegar essa pandemia com essa curva que está num crescente e não para nunca. Eu penso que, e as pessoas já estão passando por essas necessidades absurdas, eu penso que a gente vai precisar estar ainda mais forte para fazer essa reconstrução. Isso cabe a todos nós. Eu, enquanto coordenadora do fundo, enquanto coletivo, tu lá no posto, quem é da saúde na saúde, na educação, enfim, enquanto sociedade a gente vai ter que fazer isso. Vai ter que repensar essas práticas para além de um discurso, mas ali, sabe? Firmes e fortes na ação. Porque eu acho que é isso, a gente vai precisar de mais ação. Menos discurso, mais ação e mais crítica e mais protagonismo. E protagonismo não é centralizar na Jerusa, centralizar na Dayana, centralizar no coletivo. Protagonismo quer dizer a gente transformar esse conhecimento, esse saber para quem, para as pessoas, assim, transformar em algo que vá fazer a mudança para essas pessoas. Que cada um consiga, a partir do seu lugar, ter o mínimo. E sempre falo da crítica, porque para mim isso é importante, isso é fundamental, o mínimo de crítica para construir um novo momento, partindo de si. Claro, a gente vai estar ali para auxiliar, mas precisa tirar um pouco dessa ideia de alguém que salva, sabe? Vem aqui a fulana e vai fazer por mim. Acho que é isso que a gente precisa mudar. Em grande parte, vejo nas comunidades que tem essa relação de uma certa dependência, que isso é cultural também. Criam, parece que isso é estratégico, criam isso, uhum. Sempre chegar, olha, não chega fulano e vai fazer aquilo. Não, acho que eu posso compartilhar do que eu sei, construir junto com vocês, e é um momento que a gente tem que estar pensando no cuidado também com a gente, no cuidado em saúde, em toda essa relação, porque é um vírus, então, né, não tem, mas pensando em propor em coisas que a gente vai fazer posterior a esse período, isso é certo. E já aproveito para falar de parcerias que vêm surgindo, pensando para depois desse período da pandemia, e fico muito feliz, isso enquanto fundo mesmo, pensar que as pessoas estão vindo, se associando a essa ideia, querendo trabalhar com as mulheres, qualificação profissional para geração de renda. Que legal. Isso que legal. É profissional, tu entende? Então é um movimento que se inicia pensando com a comida, e sempre falo isso, que é a comida, mas que está num crescente, e eu acho que isso é muito massa, velho. Porque não é só a comida. A comida é o mínimo de dignidade, como tu falou, que é um direito humano. Mas tem muita coisa. E daí a gente coloca a comida. E daqui a um mês, daqui a 15 dias, já foi a comida. Mas e aqui? A gente tem que... Tem umas parceiras nossas, Movimento Negro, que sempre falam isso, e eu gosto muito quando elas dizem, tem que descolonizar aqui. Tem que começar aqui. Ó. É verdade. Tem que começar aqui. A gente vai ter que fazer... É esse o processo. Porque aí está o nosso ganho, sabe?
Porque enquanto a gente não fizer isso, vão achar sempre é o Salvador, é o Messias que vai vir aqui. É verdade. E não tem Messias. Não tem Messias. A gente precisa falar isso. Não tem Messias. Não vai chegar. Não vai chegar. O Messias que está aí, ó, é fora! Fora Messias! Fora Messias! Pelo amor de Deus! Tá difícil, né? É isso, velho. Então, é uma construção que... Ai, meu Deus! Fora, Messias! Fora, tira! Pensa que... essa mulherada preta aí, tocando junto... que me orgulha muito, e chegando em outras mulheres pretas, sabe? E a coisa toda vai replicando. E tu falou um lance que eu até, quando eu ia começar por isso, passei direto, mas é que importante tu trazer e tu falar isso abertamente da seriedade do trabalho, porque é isso, tudo que chega para nós vira comida, tudo que chega para nós vira aquilo que é necessário para aquela comunidade. A gente tem transformado, sempre as pessoas falam, ai, mas é que daí eu não consigo dar uma cesta. Tem os pontos de coleta também, depois eu até posso te passar o cardzinho. Tem os pontos de coleta, que a pessoa pode ir lá e deixa um quilo de arroz, um quilo de feijão, um quilo de farinha, não tem problema. Tudo vai chegar onde precisa. Porque do pouco você faz muito. Se cada um doa um quilo, a gente vai somando, é uma cesta básica. É uma família que vai ficar atendida, sabe? Então, pensar nisso, assim. E a gente tem feito um trabalho tão sério, assim, ó, pensando justamente nisso. Porque é uma responsabilidade. Eu fico muito tranquila quando eu chego em casa mesmo, que chega acabada, final do dia, assim, destruída, mas em saber que a gente conseguiu ir lá e conseguiu atender mais 100 famílias, mais 50 famílias. Que legal, no rosto das pessoas, a felicidade. Cara, e a gente tem recebido muita roupa, muita coberta, porque agora tem que pensar nisso, inverno. Sim. E ontem foi um dia que me tocou muito, muito, especialmente porque choveu na madrugada de sexta-feira. E a gente chegou em casa, Jerusa, para te ter uma ideia do que eu te digo, assim, ó, da desestrutura por completo. Que, né, é a soma de todas as coisas que deveriam ser feitas e não são. A gente chegou em casa com aquele telhadinho fino, sabe? Aquele zinco. A telha mais fininha que ela tem. Os colchões em cima das casas. Colchão, daí tu vê o colchão, travesseiro, os lençóis pendurados, assim... Aí eu vou conversando, lá pelas tantas eu falo, ué, tá tudo na rua hoje, aproveitando um pouquinho do sol, porque na tarde abriu o sol, né? Eu falo, ai, guria, choveu tanto, molhou tudo. Eu falo, entrou água? Não, não entra, mas é que tem goteira. Daí tu pensa, caramba, sabe? Barbaridade! Entende? E daí lá, todas as coisas, tudo ali, tudo no sol. Várias as casas, assim, eu fico pensando, é isso, sabe? E as pessoas ali, é a resiliência, eu tenho uma motivação que eu acho que não é só minha, tu entende? Essa motivação é quando tu fala comigo, quando as outras pessoas vêm e falam, porque é isso que faz com que a gente retorne, eu falo com as gurias do coletivo em cada um dos pontos e vá... Ainda com uma, é tesão, a palavra é essa, não é nem motivação, mas é tesão. A gente vai com um tesão, porque é isso, velho. Tu vê essas pessoas que, por vezes, estão muito ferradas e sequer reclamam. Elas acham formas de resolver aquele problema, assim, sabe? A gente fica pensando, porra, além de chover, de estar tudo alagado, um barro do cão, úmido, as crianças pequenas ali. Tinha ontem uma mãe com a criança no colo, menino com 2 anos, né, 2 anos e um pouquinho, falei, ué, o que aconteceu? E eu observei, a gente observou que ele estava sem o tênis, estava sem sapato, sem chinelo, sem nada. Ela falou, ah, que ele tem 2 tênis. Um eu tinha lavado e o outro molhou com a chuva. Então, estão molhados os 2. E daí, esta mãe preta, aqui, ó, carregando essa criança aqui. São tantos relatos, daí tu olha isso, tu pensa assim, como é que eu não vou me colocar na rua para isso? Para mim, essas vidas pretas importam, tu entende? São essas vidas negras que importam. Eu pensar nisso. Quando a gente chega e atende, é nesses lugares, eu faço questão. Às vezes tem pessoas que doam e falam, ah, Dayana, para onde está indo? Eu falo, ó, se me chama no particular, eu mando a foto de onde está indo. A gente não posta o rosto de ninguém. Porque a gente também não quer fazer isso, não quer expor. Mas eu até mostro... Não é um sensacionalismo, pouco. Né? Mas é tipo, é vida real, né, gente? Ah, tá louco. Mas tem algumas questões tá que, dá, tá que,
que atravessam, sabe? Eu até mostro para entender, assim, olha onde está chegando o que tu está doando. Chega até aqui. Aquilo que tu nos repassa está chegando aqui. É nesse lugar, é para essas pessoas. Porque é definitivamente isso, entende? A gente chega, não, e não é só a comida. E também já aproveito do espaço para falar que em algumas... Na verdade, tiveram duas comunidades que relataram isso para a gente. Uma aqui na Zona Norte e outra bem no Extremo Sul, que receberam um atendimento anterior ao nosso, próximo, assim. E daí falaram, ah, mas eu não recebi. Eu disse, ah, mas se vieram aqui, como é que não recebeu? Porque as pessoas param no caminhão, abrem aquela porta, tiram a foto que tem que tirar e não vão até os lugares. As pessoas moram mais distantes, as pessoas que não conseguem ter mobilidade. E daí tudo, a saúde vai me entender muito bem. As idosas que não conseguem sair de casa, que por vezes moram sozinhas, as Sim. mulheres com crianças que não estão na rua, né? Estão ali, que moram nos becos, nos espaços mais escondidos dentro das comunidades, porque é isso, às vezes tem a comunidade, a rua principal, 300 becos ali, né? Elas não veem. Quando ficam sabendo, já foi entregue. Então, a importância também, essa responsabilidade que a gente tem que ter do andar, do minimamente tentar alcançar. Quem mais precisa é, por vezes, quem menos está vendo o que está acontecendo ali. A gente vai Sim. de porta em porta. Dá uma trabalheira do cão, tu não faz ideia. Mas a gente bate de porta em porta. E ainda assim, por vezes, acaba passando uma ou outra, que no dia que a gente chega lá, saiu porque está reciclando. A maioria das mulheres, que ou está fazendo a faxina, está fazendo algum bico por aí, ou está na reciclagem. E também tem isso, quando a gente vai, já vai com o número de pessoas previamente para serem atendidas, porque já fez os cadastros, e sempre Sim. tenta levar a mais, porque já notou, se a gente fez 100 cadastros, vão ter 130. Então a gente tenta levar um pouco a mais para poder atender, porque são essas as mulheres que não estavam, que estavam puxando o carrinho, enfim, por N motivos a gente acaba não conseguindo falar. Mas é isso, para poder chegar mesmo, sabe? Uma mulherada preta, e eu te digo que para mim como sanitarista, para mim como ser humano, para mim como mulher preta, tá à frente da coordenação desse projeto tem sido um ganho, mas um ganho de consciência e um ganho de aprendizado de vida, porque é tu compreender como aplicar na prática tudo aquilo que a gente vê em teoria, mas principalmente algo que não nos ensinam, que é, de fato, como se é resiliente, como se é resistente. Como é que o nosso povo, até hoje, vive? E da onde ele encontra essa força para seguir, né? É isso, sim. Então, quem quiser nos conhecer mais, me procure a página no Instagram, procure no Facebook. Por vezes, eu nem dou conta de ficar alimentando tanto lá, de botar as coisas todas, porque é isso, ó, tu tá na rua, não tá? O projeto tá sendo tocado, a gente tem feito... Há muitas mãos, como eu sempre falo, muitas mãos, mas principalmente lembrando que nós somos a ponte entre quem mais precisa e quem está doando. Porque se não tem quem doa, não existe nós. Então é isso, é importante. Sim, exatamente. A importância exatamente. De estar contribuindo, de estar colaborando com aquilo que tem, da maneira que pode. Tem muita gente que precisa. E esse é o momento, se a gente está falando do cuidado em saúde, que as coisas ainda ficam mais difíceis, assim, mais críticas. Então, é nos procurar. Se tem dúvida de alguma coisa, chama. A gente vai estar atendendo, assim, da maneira que dá, a gente atende a todo mundo. Porque isso é necessário. Nós somos essa ponte entre quem precisa e quem doa. É esse o nosso trabalho. E fico falando aqui sem parar. Enlouquecida. Até esqueci que a gente está na live, até achei que a gente... Não, mas eu acho que o recado foi dado, acho que foi maravilhoso, acho que é isso. Acho que as pessoas têm que procurar ali, Dayana Santos, no Instagram, principalmente que tem ali o link para doar para a vaquinha, tem bastante informação ali, tem o WhatsApp também para as pessoas te chamarem. Eu consegui doar para a vaquinha por ali, que tem bem certinho onde tu acessa, e a gente consegue por ali doar, e é bem fácil, não tem muito galho. Também, se as pessoas quiserem me chamar também, as pessoas podem me chamar, que eu passo para elas também, copio e colo ali para quem quiser. O Alan também, se ele quiser deixar na página do coletivo também, ele pode deixar na página do coletivo, eu acho que também é bom, que daí também ajuda a divulgar depois.
E a ideia é divulgar mesmo, acho que todo mundo entendeu a moral que a gente queria passar aqui. E que o fundo, assim, não é brincadeira, eu acho que é super válido e super importante. Então já é 8h04, eu quero agradecer muito, Dai, a tua participação aqui no nosso programa. Que A legal. gente, na verdade, é o nosso segundo programa, semana passada o Estevão esteve aqui comigo. E a ideia desse programa é a gente trazer esses assuntos assim importantes durante a pandemia, a gente está conversando mesmo, né? E situar as pessoas, que às vezes a gente está tão. A pandemia ela deixa, está deixando todo mundo zonzo, né? Mas as coisas importantes a gente precisa falar. Né? O combate à fome e à miséria, elas são pautas sempre presentes, mas nesse momento precisa ser reforçado. E quem tem condição de ajudar, que ajude, né? Que nem tu disse, às vezes vai ser a grana, às vezes vai ser um quilinho de comida, às vezes vai ser um cobertor, né? Então, o que tiver para ajudar, vocês estão aceitando, né? E vou deixar para te fazer o fechamento agora, teus agradecimentos finais. E muito obrigado por ter aceito o convite, por ter vindo participar do Pretaria. Eu que agradeço o convite e a possibilidade da gente estar conversando sobre o projeto. A única coisa que eu quero agradecer às meninas do coletivo, que eu acho que isso é importante, assim, e cada vez mais, toda vez que a gente vai em uma comunidade, isso é muito legal. Sempre tem alguém que pergunta se pode nos auxiliar. É óbvio, muita gente está vindo, assim, querendo colaborar, querendo sair para a rua, mas a gente também tem falado da importância desse momento de cuidado, porque eu tô no isolamento, eu fico sozinha, assim, eu não divido a casa com ninguém. Então, eu já, para mim é algo que é mais tranquilo, assim, de fazer, de estar indo para a rua. Mas a gente está tendo esse cuidado de não aceitar muitas parcerias agora para a rua propriamente dita, para ir para o front, porque a gente está falando de vírus, a gente está falando de um cuidado com a saúde e é importantíssimo que a gente faça isso com todos. Mas sempre quando a gente vai numa comunidade, as pessoas da comunidade querem colaborar, assim, porque acho que compreendem que tem toda uma relação, dessa seriedade mesmo. E elas veem as caras pretas, elas logo se identificam. Isso é muito bonito, sabe? Isso é muito bonito de ver essa construção que é nossa, uma construção afetiva, uma construção feita com amor, com uma construção feita com muita dedicação e que vai refletindo nos resultados. Nos resultados de cada vez mais pessoas que nos procuram para doar e nos resultados também daquilo que a gente está conseguindo alcançar, com coisas que nós nem imaginávamos até então. Estamos na quarta etapa, então, da vaquinha, que era para ser uma, nós já estamos na quarta, e se tiver a necessidade, vamos deixar aberto, eu acho que é isso também, né? Vamos construindo conforme for necessário. E as pessoas que quiserem saber mais e tiverem dúvidas, enfim, nos procurem, me procurem, cheguem na página, vão no Facebook, como eu já deixei à disposição. Agradecimentos finais a ti, que é uma pessoa que eu quero muitíssimo bem, que é uma parceira que está aqui, ó, no ombro, a ombro sempre. Isso para mim é muito importante, saber que eu tenho mulheres pretas que me inspiram e que estão junto comigo abrindo o caminho, porque é isso, abrindo os caminhos, sabe? Que não se eximem das responsabilidades, se colocam à frente, no fronte e tocam. Isso é importante, Neguana. É a gente não fugir de uma responsabilidade que é nossa. Porque daí quando eu vejo tantas que já fizeram, e tá aí a Vera que não me deixa mentir, que já fizeram e fizeram tanto por nós, é necessário que a gente dê continuidade, pensando que daqui a uns anos os nossos já vão estar em outros lugares, né? Sempre penso os pretos no topo, mas eu quero é todos os pretos no topo, não só a gente, eu quero todos. Eu quero uma construção Verdade. que seja uma construção pensada para que essa desigualdade, que é o que nos afasta das possibilidades reais de avançar, que essas desigualdades elas sejam diminuídas a ponto que a gente consiga trabalhar sempre numa perspectiva de construir coisas, não pensando na miséria, na pobreza e no descaso da nossa população, mas sim na qualificação e no protagonismo real dessas pessoas. É isso que eu quero. Agradeço e agradeço muito. Fico à disposição. Também. Parabéns pelo programa, parabéns pelo projeto. Que tenha vida longa, que a gente possa continuar falando das nossas pautas, daquilo que nos atravessa, daquilo que nos mobiliza, de fato, daquilo que nos movimenta para além da pandemia, para quando for necessário, a gente possa estar trazendo outras coisas e já fico aqui à disposição, porque é isso, né? É importantíssimo que a gente Tá consiga se bem, obrigada, meu nesse lugar, Deus.
entrega. É, é isso. Quando a gente fala das referências, quando a gente fala desses lugares que precisam ser ocupados, também são esses lugares da comunicação, as pessoas precisam se ver. E ver que a gente, além de beleza, tem talento, né, Negona? Não é? Tá certo, Dayana! Adoro! É isso. Um enorme abraço para ti, para essa pessoa. Muito obrigada. Vamos manter firmes. Ah, capotou! Ó. Foi tanto leite, ó. Foi aqui a gente também combate a fome, a miséria. No leite materno. Lindeza, futuro. Bria, ela mama na live do início ao fim. E eu faço live quase todo dia, gente. Então, assim, ó. Tu fala a palavra live, ela diz a palavra teta. É quase uma senha, sabe, gente? Então tá, muito obrigada. Um beijo e boa noite para todo mundo. Sigam a página O Coletivo, certo? E a gente se vê por aí, especialmente agora nas redes sociais. Sigam a Dayana também, curtam lá ela no Instagram e contribuam na vaquinha, tenho dito. Pretaria. Tipo prata, porém preta. Tchauzinho. Então, hoje a gente está aqui no Beco Chateau, fazendo a entrega, uma das entregas do Fundo de Amparo, apoio às mulheres em situação de vulnerabilidade aqui no município, junto com parceiros e apoiadores, vem gentilmente doam, porque é somente assim que é possível a gente executar esse projeto. A gente chegar nas comunidades, como a gente chega, tendo essa possibilidade de fazer esse auxílio, que não é só a comida, mas que a urgência do dia é justamente essa, só é possível porque a gente tem parceiros potentes que nos auxiliam e que acreditam e confiam em todo esse projeto. Então, parte do processo todo que é feito com muito amor, muito respeito e principalmente responsabilidade. Eu me chamo Bruna Seixas Ferreira, tenho 29 anos. Eu cheguei aqui faz um ano atrás e eu faço parte desse desafio jovem feminino que acolhe mulheres e crianças de rua. A gente faz. Hoje eu trabalho como cooperadora da obra, eu ajudo ativamente, né, com as irmãs que chegam. A todo instante chega mulheres, as dependentes químicas, as moradoras de rua, com crianças que necessitam de ajuda, né? E nós estamos aqui para ajudar, pedindo alimento, pedindo produto de higiene, de limpeza, porque nós não temos ajuda nenhuma do governo. É uma obra totalmente carente, independente. Então, vocês fizeram uma grande diferença nas nossas vidas hoje. É isso, vocês são como anjos para nós na Terra.